Vire à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora.
Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabamos!